Xuxa vai experimentar de novo. Bomba pro gol! Gol! Gustavo Xuxa põe o Botafogo de novo na frente! Primeiro Tarik, Salatiel, dividiu, deixou atrás, Xuxa limpou, pode empatar o jogo, Xuxa! Gol do Botafogo! A jogada mais uma vez, num cruzamento pela esquerda, deu rebote, Salatiel, Xuxa, botou na frente, meia-lua. Vidal, lançamento, Xuxa, golaço! Gol do Botafogo! E que golaço de Xuxa! A chegada do Botafogo agora! Gol do Botafogo! Por ali o Lucas Delgado, Bruno Michel, expectativa é falta para o Botafogo. Autorizado uma pancada! Tá lá! Gol! O Gustavo Xuxa soltou o pé, empata o jogo para o Botafogo. Que jogo é esse, hein? Nem com 2 minutos o Dione fez o gol do Campinense. E agora este golaço... Vem a equipe do Botafogo aqui pelo lado esquerdo, ó. Boa finta, o chute! Gol do Botafogo! Gustavo Xuxa, camisa número 10, a jogada pelo lado esquerdo, ele dominou, bateu forte, a bola foi no canto, não deu pro goleirão pegar, sai na frente o Botafogo. Ali fez o corte, vai tentar do meio de campo, Marcelo Cadelho, gol! São Luís!
que poderia repetir a lesão. Gustavo Xuxa vai arriscar pé direito, teve desvio para fora. Para o Pantera, Gustavo autorizado, uma pancada, o goleiro fez uma grande defesa. Das jogadas, na organização das jogadas. Xuxa, boa abertura na direita. Olha o Vidal, cruzou rasteirinha, Robinho ajeitou pro Xuxa. Bateada bonita aqui pro lado esquerdo. Só lateral. Gustavo Xuxa quem tava acompanhando. Torcedor gostou. Xuxa na batida por baixo, Felipe pegou. We'll be right back.